acabei de realizar o treinamento Ouro de Tigre Immersion. Estamos em março de 2016. Foi o melhor curso da minha vida. Ele abriu muito a minha cabeça com relação às perspectivas que eu tenho, que eu de fato precisava trabalhar, preciso trabalhar. E tanto para a minha vida profissional quanto a vida pessoal. Então esse treinamento me ajudou muito para abrir essa visão, para eu trabalhar nisso. Então isso é uma iniciativa que vai durar para o resto da minha vida e com certeza essa vivência é uma coisa única que todo mundo tem que viver. Valeu muito a pena e com certeza isso vai fazer eu me tornar um ser humano muito melhor, seja para minha família, para os meus colegas de trabalho. Tenho certeza que eu consegui agregar muito com isso.